Agora sim, rapaziada. Agora tá pra chamar no grau, no piloto. Enchi o pneu da bike. Agora a fichinha tá respondendo até no campo. Bora fazer esse vídeo, seja bem-vindo. Ô, gente, vou passar um recadinho rapidão pra vocês. Amanhã vou passar aquele tempo de 24 horas no canal. Tem que sair participando lá, deixando seu comentário. Amanhã, meia-noite, vai até no outro dia. Meia-noite, beleza? Vai lá para nós chutar para até as horas, as metas, arrumar inscritos, né? Vai lá, deixa seu comentário, enche o pneuzinho agora. 40 libras. Agora a pichinha tá que tá até leve agora. Passar um vídeo aí, né? Com a nossa GoPro, GoProzinha de lei. Quem quiser tá fazendo parceria com o canal, me chama aí no Facebook ou no Instagram. Quem quiser fazer parceria com o canal, para patrocinar o canal, só mandar um e-mail aí também que a gente responde, beleza? Aí nós responde, manda e-mail, entra no Facebook, no Instagram e manda tipo de serviço que vocês têm aí para nós anunciar, beleza? Então, começando mais um vídeo, então, né? Deixa bastante like e comentário. Vai deixando seu like, seu comentário. Você gosta no canal aí? Lembrando, tem outro canal. Canal do Marcelo. Canal do Michael e Carol. Vai lá. É filmes. Se vocês quiserem que eu trago séries de youtuber, vídeos de youtuber, inventando 10, 12 vídeos, tudo junto, nós traz. Beleza? Vai deixando seu like, seu comentário. Que na descrição vou estar colocando os dois tipos de canal aí. O nosso, que nós traz vídeo, e o outro de filme. Beleza? Vai deixando seu like, seu comentário e se inscreva. Porque pra nós mesmo, né? O YouTube poder te modificar. Desative o sininho e ative novamente. Agora a bike tá andando. Agora a bike tá com força. Meus amigos, vai deixando like, comentário. Vamos dar um rolê aí, depois enquanto nós vai trocando ideia, beleza? Vamos dar um rolê. Meus amigos.
tá louco com as suas manias, né? É, lembrando. Não é chinchada, mas chama também. É, a bike aí, ó. A bike é mil grau. Tá lenta até de óculos. Ah, latinha. E saudade da bike quando eu tava com uma esticada com ela. Que pena que eu não posso esticar, né? Tô sem um canto. Tô sem um canto, tá aqui, senão ia esticar. É, tá aqui. Ainda tá na minha cabeça. É, meus amigos, vai deixando seu like, seu comentário, se inscrevendo. A FE1800 aí, ó. É, TMW. Marcelão tá encurtando cada dia mais. É, tava uns 9 meses atrás, tava com 9 quilos. É, 9 não. 50 quilos. Agora deve estar uns 70, 80 quilos por aí. Vai durar a bateria, hein? É... limpar aqui. Poçado, né? Começa a chegar perto de eleição. Aí começa a limpar. Põe na sua cidade, o que você acha disso daí? É um rolezinho aí de lei, né? Vamos ver se tá carafando aqui. Dez minutos e a bateria tá ficando fraca. E a bateria ficando fraca, cada dia mais. Então, lembrando vocês novamente, na hora que eu editar para fazer um vídeo específico, tá? Primeira vez, se dá certo, ultrapassar a meta de like, a meta de inscrito e aumentar as horas, aí eu vou trazer. Aí eu vou trazer uma vez na semana. Entendeu? Uma vez na semana.
dar um rolê aqui no Via Norte, que é mais perto. Então aí eu vou trazer uma vez na semana. Uma vez na semana. E três vezes no... Trazer uma vez na semana. E uma... É uma vez na semana, por enquanto. Aí eu vou ver se eu coloco música. É, foi editar. E vai ser complicado demais. Por quê? O... Eu tenho que fazer uma entradinha de 3, 4 minutos. E deixar a música rolar. Eu não vou colocar um negocinho de 24 horas lá, só passando números. Entendeu? Eu não vou colocar. Então nós temos que pegar, colocar lá umas musiquinhas. O YouTube não está permitindo intriga com música, né? Já mandaram a modificação para mim. Então eu estou fazendo isso daí. Estou colocando a intro. Coloco 24 horas de música lá, elétrico. Aí de repente... Vou fazer com elétrico. E... Música eletrônica, né? Pra quem não sabe o que é. E... O que mais? 50. Não é que eu faça 50... Na hora que eu faço as 50 vezes, das 24 horas, aí isso deixa o tipo de música, evangélica, sertanejo, beleza? É, na hora que eu estiver editando, tá com lá. Vamos gravar até enquanto a bateria tá.